Lembra do hino que o Lucas louvou aqui? Deus trabalha no caráter. Deus trabalha no caráter. E o Deus está dizendo nessa noite que o teu caráter não vai ser mais o mesmo. Fecha os seus olhos nessa noite. Você vai começar a adorar a Deus. Você vai começar a orar. Você vai pedir Deus para trabalhar no teu caráter. Eu estou sentindo a presença de Deus aqui. Você vai pedir Deus para trabalhar no teu caráter. Fala com Deus, fala com Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Metamorfose é quando Deus transforma o homem de dentro para fora. Sabe por quê? Satanás faz o contrário. Satanás transforma o homem de fora para dentro. Eva viu a árvore, aquilo que estava externo. Meu Deus. Mas Deus não. Deus trabalha o homem de dentro para fora. 2 Coríntios, capítulo 4. Minha mãe, prepara o hino aí, mano, pra você louvar. 2 Coríntios, capítulo 4, no seu verso 16 ou 17, se eu não estiver enganado, vai nos dizer o seguinte: ainda que o meu homem exterior se corrompa, o homem interior se renova dia após dia. Gálatas capítulo 2, verso 20. Sabe por quê? Já estou crucificado com Cristo, e agora não vivo mais eu, mas é Cristo que vive em mim. Se coloca de pé nessa noite. Deus está dizendo a você que mesmo que a tua carne perca, louvado é o teu nome, Jesus. que o seu homem exterior te chame para o pecado. Deus vai mexer no seu interior. Deus está dizendo nessa noite: esse coração que chorava não vai chorar mais. Deus está dizendo: tinha pessoas aqui com o coração duro, que o coração chorava, que o coração se entristecia. Mas eu tenho uma palavra para você: Deus tira o coração de pedra e coloca o coração de carne. Pode soltar o plebe aqui, pode soltar o plebe aqui. Presta atenção na letra do livro. Eu não sei qual hino que é, mas Deus vai falar contigo nessa noite. Deus quer uma mudança.
mudança no teu interior. Deus quer uma mudança no teu interior. Oh, tu és fiel. Aleluia, Jesus. Aleluia. Deus sempre abre uma porta para livrar e preserva o mundo inteiro. Se o escolhido nele está, coloque a mão no teu coração e deixa-me por minutos da canção e lhe dá um livramento no momento certo que precisa.
Aleluia.